7, autorizado em linha de decolar, pista 11 esquerda, vento 170 graus, 03 mais, após partida, controle 120 desse momento. Autorizado em linha de decolar, pista 11 esquerda, após saída 20, nesse momento, controle de saída 17. Tá, Romeu Alfa Charlie, boa noite, continua a aproximação do pista 1 na onda esquerda, Canadá, 1021, aguardando pista livre. Aguardando pista livre, 1021, Alfa Charlie.